Lawix. É o da C9? É, acho que é um DCI, mano. Overwolf também. Não sei se faz Overwolf, não. Overwolf, é, Overwolf, acho que é esse mesmo. Overwolf não é da Logitech? Que é pra os periféricos deles? Ah, meu, eu prefiro entrar no OPGG mesmo e pronto. Ah, mas eu já parei, eu parei de ver isso, porque, mano, sempre quando meu time tá uma Sim. merda, é porque eu tô na MD3, né? Sim, eu vejo só qual duelo mesmo, vejo só o elo geral do pessoal, mas eu concordo com você, mano. É um Cara, lixo eu caio de na MD3, tipo, cai 3 jungle no time, caiu, mano, jogo. Vayne top. Tipo, Vai ficar minha. tiltado. Cara, minha MD3 é uma maravilha. Hoje em dia o que eu mais importo é ter um jungle, mano. Se tiver jungle, beleza. Até bot lane ruim, eu não importo. Ixi, posso dar notícia ruim, Graça? Acabei de ver o perfil do meu jungle. Bem-vindos Você nem quer a saber? Minas Rift. Cara, só de apertar a tab e ver que eu tenho o Nunu no jogo, eu já fico triste. Ah, então já notícia ruim com notícia ruim, mano. Não vai importar não, né? O Trinta nosso valores para a jungle liberação é das Mainami, tropas. Jana e Soraka. O quê? Eu sou Sagitário, Peraí, Nossa. quem é a Minjana? O Nunu, mano. Os O heróis Nunu é mais jogados. Minjana. Sim, O Mainami e quê? Jana. Ah, tá fudido, mano. Isso vai ser um grande Não dá nem pra jogar GG agressivo na Noob, muito lane. obrigado pelo subscribe, bem-vindo à Barca Velha. 8 meses, é nóis, mano, tamo junto. Cara, se o Nunu fizesse esses drags, eu já tô, mano, mega feliz, cara. O Nunu tem que fazer os drags e os bichinhos do rio, cara. Nunu, faz o Scrab. Oi, eu vou Os jogar full drags. agressivo, hein? Vou chamar a atenção deles Chama. aí. Aí vocês. Gente, a Trox de Grasp é bom? Perdão, Vives. Não, acho que é uma merda, cara. Oh, ele começou red, hein? Como desejar. Nem dá pra jogar agressivo. Ele vai te gankar, level 1. Sabe? Cara. A Vamos ver impressão minha se ou eu vou essa tomar um Syndra gankinho. pelo. Eu acho que essa Syndra pelo Syndra só porque é counter. É, ela não joga de Syndra não, essa É, sucedou. eu não acho. Só por ela ser level 1 dela, eu já acho que ela, tipo. Grita, Trinda! Ah, mano. Eu sou o seu pior Olha, esse tá no Rio aqui, tá? Tá sozinho. Se tivesse gritado, eu teria matado esse imbecil. Ah, isso o Nuno conseguiu fazer o Krab, cara. O Nuno God, cara. Ó, o Nuno tá chegando rolando a bosta aí. Seu lado, hein? Tá. Não vai dar certo, né? O Lee Sin tá bot. Está vendo a minha lâmina? Sua morte me aguarda. Isso vai ser um grande massacre. Esse Aatrox novo é muito resistente, Snicker. Que saudade do antigo. Presa no lixo. É Eu só deixar o sou Aatrox seu antigo e pior. criar esse novo. Não precisava remover o outro. Fala nada. Bom gank do Nunu. Como desejar. É pior que a gente ganha, mano. Tô com um sentimento bom. Isso vai ser um grande massacre. Nossa, o Nuno tá top ainda. Ah. Medo do Lee Sin, cara, precisa de base.
Mano, ele é retardado. Olha o Lee Sin aqui. Tá, eu fui base, mano. Falou. Tá muito perigoso. Quem vai gankar com o cara de da torre? Menjando ele, na verdade. Mano, o Nunu tá... Que se a troca tá full vida já? Eu tô dando as calças pro Nunu, ele tá seguro. A troca sem flash. Ó, o Lee Sin tá top, viu? Que base. Eu sou o seu pior pesadelo. Tô achando que o Lee Sin tá top ainda, hein? Tá, tá mid. Tá aqui, ó. Ele quer muito gankar, gente. Eu vi. Ele tirou minha pin. Não, o Nunu não fez o crab, cara. Porra, cara, eu avisei isso tipo há 10 minutos atrás, mano. Ele não faz o crab, ele não fez. Agora ele vai se matar pra sair. Né? Jesus. Puta que pariu, hein. Mano, eu mato esse Atrox. Ah, esse pelo menos ele não matou o Pax ainda. Deixa eu base. Isso vai ser. É que tá bom? Puxa. Esse lane chata, mano. Ele gastou TP, que burro. Foda, mano. Eu odeio quando o meu jungle... Eu falo, Nunu, faz o crab. Ele não fez o crab. Isso já, eu já fico puto. É. Tô ajudando ele, cara. Relaxa, o jogo tá bem de boa pra gente ainda. Sim, tá tranquilo. Tô free farm mid contra uma Syndra. Se a lane tiver... É muito mais difícil do que isso. Eu não imagino. O cara não sabe jogar de Syndra, né? Não. Esse Atrox ninguém sabe jogar de Atrox não, mano. Nossa, ele rushou bot de armadura. Ele tá muito cagão. Isso vai ser um grande. Meu Deus. Esse Atrox é bom, Bruiser, gente? Nunca vi na minha vida isso. Contigo era. É? Atrox Bruiser. Ele rushou bot de armadura e graspo. Ele faz aqui item lá de CDR. Que Darius faz, esqueci o nome dessa porra. Ó, tá longe o cara, hein? Isso vai ser. Ah, agora a gente consegue fazer isso porque a gente não tem o crab, cara. Bem que a gente pode meter o foda-se e fazer, cara. Que isso. Eu vou descer aí, mano. Desce boa, bro. Tô chegando aí, hein. Vou chegar por trás. Tá, os caras tão sem mana aqui. Nice, boa. Dá pra matar todo mundo. Tá todo mundo sem mana. Morre, piranha. Você pegou o drag ainda? Foi o Nunu que pegou? Não, foi o Nunu. Como? Ele já tava morto. Você tá sem que a gente pegou o drag. Tô mó feliz. Ah, ele pegou, foi no red. Nossa, que bizarro. Eu tentei pegar nas minhas magias, mas não deu certo.
Por isso que eu falei pro Nunu pegar o Krab, tá ligado? Se o Nunu tivesse pego o Krab, esse drag seria nosso mais fácil do que foi. Esse drag vai ser bom pra gente. Nunu e Heimer, mano, é só... É só fazer os drags. É só ir lá e fazer. Tá? Foi base. Mas a gente precisa do Krab, hein? Puxa a bot, já tá com speed, né? Ah, o Lee Sin flashou, cara. Ah, a Sainz pegou double buff? Não, ela pegou o red só. Ele deu blue pra ela. Caralho, o nosso bagulho tá com 3-0. Isso vai ser um grande massacre. Mano, eu acho que o time todo desse tá no alto fio, viu? Sempre tô com essa sensação. Que é? O time todo deles, eu acho que tá no alto fio. Você viu o jeito que o Lee Sin jogou contra você ali no drag? Muito estranho, mano. Ele focou o Nunu, cara. Ele quicou o Nunu. Ele me ignorou. E sim, o jeito que ele fez o Nunu lá, parecia aqueles Lee Sin que flecha pra dar o insect, não sabe fazer naturalmente, sabe? Nossa, tem uma galera, bot. Holy. Eu sou. O inimigo foi eliminado. Lol. Ô, Nunu! Ah! Ai, caralho! Morri. Ah, mano. Eu tava olhando o bot. Ah, mano, eu tava olhando o bot, mano. Você foi solado? Não, eu tava olhando o bot, quando eu vi eu tava do lado da Sainz, eu tava filmando. Então, você foi solado. Ah, foi solado, mas não foi um solado, foi um solado bosta. Capa. Não, se você falar que isso foi solado, vai se fuder, cara. Isso foi um solado bosta, velho. Eu sou. Tava filmando o bot, my bad. Essa merda de Syndra. Não era pra me matar. Fico cansado com isso. Como desejar. Mano, que lane chata, cara. Isso vai ser um grande desafio. É um nerd aqui no top, dois nerds. Quer matar o Trox? Eu tô indo pela bundinha dele. Ele tem ult, ele tem flash, ele senta por perto. Vai. Ah, mano, sério? Ixi, ele senta aí. Só tá. Sai, vem pra cá. É, eu já saí, cara. A Cinda tá aqui. Ela tá atrás aqui, ó. A Cinda tá aqui, ó. Nossa, eu vou morrer aqui. Cadê o Nunu? Não consigo fazer muita coisa nessa lane não, é só ficar farmando mesmo, sem forçar. Tem que focar bot lane, não sei. Quase ganhando a torre ainda, ali, ó. Oh, defende essa torre aí, continua aí. Você pega o meu mid? Pego. Só cuidado pra não perder essa torre, que a torre do bot tá caindo. Suave. O Lee Sin tá top ainda. Nossa, mano, esse Nunu é muito inútil. Mano, ele tá se esforçando, cara. Ele é meio indiana, cara. Eu juro que eu tô filmando ele toda hora. Ele tá se esforçando. O inimigo foi eliminado. Leva a torre, time. Olha a bot lane deusa. É, a gente inverteu o lane aqui praticamente. É? Dogger. Todos vão morrer. Eu sou o seu pior pesadelo. Eu vou pegar bot. Minha bot lane já tá invertendo. Não, vai mid então que eu vou bot. Uhum. Que drag é esse? Drag de vento. Ó, a Trox tá top. Siga minha espada. A Trox tá top, ele tá por aqui. É, tá farmando. Não,
Peguei a jungle do Nunu todo, tô com pena dele, mas é a vida, Nunu. E esse drag, vamos rushar ele? Vamos. 7 segundos. Aqui já. É, o time dele tá tudo longe, não sei onde que eles estão. Ah, só rusha. A sala tá nice. Acho que é nosso. Caralho, essa bola! Oh, tá tudo mid, tá lá no top tretando. É, vou puxar isso aqui. Ó, troca isso aqui. Mano, o nosso bot lane ganhou 3x2. Olha isso, ganhamos o jogo. Ó, acho que tá com sorte, hein? Sim, cara, hoje. Esse game foi sorte, hein? Mas você sabe que daqui a pouco vai ser o oposto disso, né? Olha isso. Daqui a pouco vai ser o oposto, mano. Tamo chegando aí, hein? Sim, essa só vai também. Ah, eu mato ela. Mano, a gente tá com os Zor, mas daqui a pouco vai ser desgraça. É nada, os caras tão jogando certinho, cara. Não, mas nos próximos jogos vai cair aquelas monojanas de ADC, sabe? É nada, mano, eu tô jogando puta counterpick insano e o cara, tipo, tá suave, né? Defender o bot. Caralho! A bot ainda está 2 balões. Nossa, top. Caralho, que isso, mano? Nossa, a DC tem 9 kills, mano. Vocês sabiam disso? Pois é. Que isso? A Lulu tá 11. Então, mano, você tá falando. A gente tá rindo, vai tirar daqui a pouco, mano. Quando pegar aquele time cansado, com certeza. Vou pegar aquele time cansado. A bot lane dos caras tá 2/11, mano. De Lulu. Holy moly. Ó, eu não queria falar. Eu fiz o meu serviço, cara. Sim, eu fiz os drags pro Lulu e segurei a Syndra mid. A gente fez nosso servicinho. Ó, tô fechando os caras aqui, hein. Nossa, eles têm jungle. Essa Lulu jogando. Não, Lulu! Ah, tadinho. Chegando, hein? Ai, meu Deus. Relaxa. Nossa, eu matei! Acabou o ultimate do Atrox, viu? Meu ultimate volta em 12, tá? 10. Não vai morrer. Esse ultimate. Bom, vamos vazar, vamos ver o que tem. Vou puxar o bot. Esses jogos são muito estranhos. Eu já tô preparando psicológico. Nice, peguei uma kill. Doggers, de base. Pô, prepara seu psicológico nos próximos jogos, hein, grátis. Que vai vir aquela bosta cansada. Já se prepara. É sempre assim que funciona. Claro, claro. É pegar time bom agora e pessoal time ruim. Bate na madeira, cara. Bate na madeira. Mano, não adianta. Vai ver. Ui! Ah, tudo bem. O shutdown foi no Lee Sin. Perfeito. Ai, tem muita creep na frente, cara.
Tem um Lulu, o Cílio sim por trás. Alô, saída pela esquerda. Mano, não mata esse cara nunca, né? Que isso, os caras tomam de chase até agora. Eu não mato a Atrox nunca, né, gente? Não! Nossa. Cagou, hein? Um barra 9, Lulu. Doggers. Ah, tem um de longe? Nossa, Syndra também, mano. Foi eliminado. Vou esperar, cara. Dá mais chase aí. Bora, bora pro mid aí, puxar logo. Mano, olha aí o que falta. Falta 20 de gold. Devia dar um engage bonito aqui. Meu Deus. Tadinha, eu fiquei com dó. Primeira vez na minha vida que eu tenho dó de Lulu. O que aconteceu com ela? Tomou bolada na boca? Não sei o que aconteceu. Ela de 100 foi pra 0 com um hit do Jin. Deu até dó. Enquanto vocês estão puxando, acabando o jogo, eu vou fazer esse drag. Eu não sou uma pessoa que fazer. Descartar drag. Jux, e ele me chama o tarado do objetivo. Vamos honrar o meu nome, meu nome. Mano, esses caras jogando. What? Atrás me silenciado. Gente, quem deu o rework dessa desgraça de boneco? Neutralizado. 15/3 Jin. E vocês ficam criticando que eu não dou ult, quando eu dou ult cedo. Agora que eu segui a call de 6, eu não dei ult de 30. What? Jogo estranho, mano.